Tabernáculo de Santa Maria do Erval. Deus abençoe os irmãos. Vamos nos colocar de pé. Abrindo nossas Bíblias no livro de Salmos, capítulo 56, versículo 1 ao 6. Irmãos que estão através da internet, vou pedir quem tem meu número pode me informar como é que está a transmissão. Tá? Que eu vou estar acompanhando. Tem misericórdia de mim, ó Deus, porque o homem procura devorar-me. Oprime planejando todo dia. Os que me andam espiando procuram devorar-me todo dia. Pois são muitos os que pelejam contra mim, ó Altíssimo. No dia em que eu temer, hei de confiar em ti. Em Deus louvarei a sua palavra, em Deus pus a minha confiança e não temerei. Quem me pode fazer a carne? Todos os dias torcem as minhas palavras, todos os meus pensamentos são contra mim para o mal. Ajuntam-se e escondem-se. Espiam os meus passos como aguardando a minha morte. Oremos. Senhor, obrigado, Senhor, por tudo que o Senhor tem nos dado, por tudo que o Senhor tem nos concedido. Abençoa, Senhor, o culto a essa noite, que venhamos ser fortalecidos através da sua palavra, Senhor. Receba o nosso louvor e adoração, especialmente ao teu nome. Em nome de Jesus, amém. Pode sentar-se. Trezentos e cinquenta e dois. Obra santa do Espírito, esta causa é do Senhor. Como vento impetuoso, como fogo abrasador, estamos sobre terra santa, reverência e muito amor. Esta obra é decisiva, vigilância e destemor. Ninguém detém, é obra santa. Ninguém detém, é obra santa. Nem Satan, nem mundo todo, onde apagar este ardor. Ninguém detém, é obra santa. Esta causa é do Senhor. Em meu peito renovado, arde o fogo do Senhor. É a bênção do Espírito, nos enchendo do fervor. E
Jesus está salvando, apagando toda dor, no Espírito batizando, pois a vida Ele é o Senhor, ninguém detém. Ninguém detém. Eis o noivo vem chegando, espalhando suave amor. Já se sente o perfume da unção do Salvador. E a noiva ataviada de pureza em esplendor, aguardando entrar nas bodas pra reinar com seu Senhor. Ninguém detém, é obra santa. Ninguém detém, é obra santa. Nem Satã, nem mundo todo, onde apagar este ardor. Ninguém detém, é obra santa, esta causa é do Senhor. Ninguém detém, ninguém detém, é obra santa. Ninguém detém, é obra santa. Nem Satã, nem mundo todo, onde apagar esse ardor. Ninguém detém, é obra santa, esta causa é do Senhor. Amém. Duzentos e cinco. Dois discípulos no caminho de Emaús iam falando a respeito de Jesus. Um viajante dele se aproximou. Não perceberam que era um meigo salvador. Fica conosco, nosso amado e bom Jesus. Fica conosco pelo seu imenso amor. Como os discípulos te pediram na aldeia de Emaús. Fica conosco, nosso amado e bom Jesus. Eles falavam a respeito de Jesus. Varão profeta, varão profeta. Diante de Deus e todo o povo, aleluia. Esse Jesus ainda hoje nos conduz. Fica conosco, bem forte. Fica conosco, nosso amado. Fica conosco. Como os discípulos te pediram na aldeia de Emaús. Fica conosco, nosso amado e bom Jesus. Estando à mesa, tomando pão, abençoou. Para
partiu e deu, eles então reconheceram. Cheios de gozo em ver o Filho de Deus, no mesmo instante ele desapareceu. Fica conosco, nosso amado e bom Jesus. Fica conosco, como os discípulos. Amém. Vamos adorar a Deus através das nossas ofertas. Vamos cantar o hino Veio Redimir Sua Esposa. Antes do princípio só havia eternidade. Elohim se escondia em simplicidade. Foi então que ele falou: haja luz e houve luz. Aquele Logos era Cristo, o Cordeiro de Deus. E o Verbo se fez carne e entre nós habitou. Esse foi o jeito que Elohim se manifestou. Veio redimir e resgatar sua noiva do pecado. Deus se revelou por amor, morrendo no Calvário, dando sua vida por nós. Ele se derramou, Deus em Cristo, Deus em nós. E vi outro anjo forte que descia do céu, pisou na terra e sobre o mar, e clamou com grande voz. E sete trovões emitiram suas vozes. Aquele era Cristo, vindo outra vez. E João, por Deus ungido, profetizou mais uma vez o que estava escondido em Apocalipse 10. Veio redimir, resgatar sua noiva do pecado. Deus manifestou por amor nos selos revelados, dando um novo nome para nós. Ele se derramou, Deus em Brana, Deus em nós. Veio redimir, resgatar sua noiva do pecado. Deus manifestou por amor nos selos revelados, dando um novo nome para nós. Ele se derramou, Deus em Brana, Deus em nós. Amém. Vamos cantar o hino Eu Sou Eleito.
O meu canto hoje é de felicidade. Pra Sião eu já ganhei minha passagem. Deus tem um novo nome, eu sei como se chama. A esposa o conhece, o nome é Brana. Eu faço parte da família Brana. Eu sou a esposa, amo a Cristo, ele me ama. Entre nós dois não existe mais segredo. Esta mensagem eu abracei sem medo. Eu sou eleito. Eu sou eleito. Eu pude ver o que muitos não conseguem ver. Brana pregou, outra vez João profetizou. Deus é perfeito e o que foi feito nos revelou. Eu sou eleito, eu pude ver o que muitos não conseguem ver. Brana pregou, outra vez João profetizou. Deus é perfeito e o que foi feito nos revelou. O meu canto hoje é de felicidade pra Sião. Pra Sião eu já ganhei minha passagem. Deus tem um novo nome, eu sei como se chama. A esposa o conhece, o nome é Brana. Eu faço parte da família Brana. Eu sou a esposa, amo a Cristo, ele me ama. Entre nós dois não existe mais segredo. Esta mensagem eu abracei sem medo. Bem forte, eu sou eleito. Eu sou eleito. Eu pude ver o que muitos não conseguem ver. Brana pregou, outra vez João profetizou. Deus é perfeito e o que foi feito nos revelou. Eu sou eleito. Eu pude ver o que muitos não conseguem ver. Brana pregou, outra vez João profetizou. Deus é perfeito e o que foi feito nos revelou. Se você crê que é um eleito, cante comigo através da internet também. Eu sou eleito. Feche seus olhos. Pude ver o que muitos não conseguem ver. Brana pregou, outra vez João profetizou. Deus é perfeito e o que foi feito nos revelou. Eu sou eleito. Eu pude ver o que muitos não conseguem ver. Brana pregou, outra vez João profetizou. Deus é perfeito e o que foi feito nos revelou. Deus é perfeito e o que foi feito nos revelou. Amém. Vamos nos colocar de pé. Com nossos olhos fechados, enquanto recebemos o nosso pastor, vamos cantar Jesus em Tua Presença. Jesus em Tua Presença, reunimos-nos aqui, contemplamos Tua face e rendemos-nos a Ti, pois um dia Tua morte trouxe vida a todos nós e nos deu completo acesso ao coração do Pai. Jesus em Tua Presença. Jesus em Tua Presença, reunimos-nos aqui, contemplamos Tua face e rendemos-nos a Ti, pois um dia Tua morte trouxe vida a todos nós e nos deu completo acesso ao coração do Pai. O véu que separava, já não separa mais. A luz que outrora apagava,
agora brilha e cada dia brilha mais só pra te adorar, só pra te adorar e fazer seu nome grande e te dar o louvor que é devido. Estamos nós aqui. Amém. Deus abençoe vocês através da internet, né? Deus abençoe o Bruno Mendes e a Priscila, em Pelotas. Deus abençoe vocês. E depois vocês me mandam. Bruno é filho do pastor Mendes, está nos acompanhando e veio trabalhar em Pelotas. E a gente vai, sempre vai a Pelotas, manda um endereço. Manda no meu zap. Se tu não tem meu zap, manda pro pastor, teu pai, ou então pra tua mãe, e ela me manda o endereço, certo? Deus te abençoe. Deus abençoa também a Rejane, lá em Itapema. Deus te abençoe, Rejane. Nós vamos estar orando pra sua família aí, tá bom? Deus abençoa. São muitos irmãos, né? Também a família do irmão Telmo, lá no Monte Bonito, em Pelotas. Está acompanhando, nós vamos estar orando no final do culto por vocês, né? Deus abençoe a todos vocês aí, em nome do Senhor Jesus. A gente não esquece. Sei que aí no Monte Bonito está muito frio, né? Mas aqui também, aqui está uns 4. E lá está para ir para 1 grau. Vai ficar friozinho, né? Não é, irmão Cláudio? Mas eles aqui tudo tem fogão a lenha, né? Não pode reclamar do frio, né? Sai daqui e vão direto para a beira do fogão, né? E depois debaixo do colchoado. Ainda bem que é fim de semana, né? Deus assim abençoe. Deus abençoe o pastor Mendes aí no Caracol, aí no Pará, aí na casa do nosso irmão Eliese, me parece, né? Deus abençoe aí o pastor Mendes. Logo amanhã vai estar no Trairão para mais um culto aí na casa dos irmãos. Deus abençoe o pastor Mendes nessa viagem abençoada, que ele esteve em Franca visitando o pastor Osmar. Depois, o pastor Osmar pediu, já que ele estava a caminho, para passar em Cuiabá e dar uma ceia para os irmãos. Eu vi a alegria dos irmãos de Cuiabá no Face, né? Ficaram alegres. Fizeram tanta comida, é peixe, era carne. O pastor Mendes disse que lembrou de mim, né? De mim e do meu Kizan, né? Pra comer. E tu lá, hein, Levi? Peixe, carne, churrasco. Né, irmão Benevaldo? Deus abençoe vocês aí. É, o pastor Osmar, às vezes, ele pede pra gente, né? Ele não manda nos. Né? Porque quando a pessoa manda, aí é uma denominação. O pastor pede. Se a gente pode levar uma ceia, fazer um batismo, né? A gente sempre está disposto. Podemos fazer uma viagem para a África, para Portugal. A gente está disposto. Inclusive, tem um irmão lá na Espanha, muitos anos acompanhando, e parece que ele precisa ser batizado lá na Espanha. Se ele pedir, estou disposto a ir realizar o batismo lá na Espanha, do irmão Roberto, né? É pedido. Eu aprendi uma coisa, né? Denominação manda. Né? Se você não vai, você é cortado, né? A mensagem, que não é uma denominação, ela pede. Aqui a gente pede
Os irmãos, mesmo na igreja, a gente pede, a gente não manda. A gente não manda o irmão Genor fazer isso, aquilo. Irmão Ismaí, não, a gente pede. Amém. São Mateus capítulo 24. E não esquecendo, irmãos. A irmã Suzana está preparando ali na nossa casa, aqui do lado, aqui, que Deus nos deu. Ela está preparando ali uma janta para os irmãos ali. Né? É uma sopa, né? É uma sopa com pão. Pão da padaria, pão lá da irmã Rose. E aí depois vocês vão ali para provar uma sopinha, né? Isso aí eu creio que ela está fazendo com muito carinho, né? Deus abençoa. O irmão Felipe também não pôde vir, e ele e a irmã Laura, por causa do problema, está com gripe, né? Essa gripe... Gente, vocês se medicam, né? Vocês aqui têm mel, limão que cai dos pés. Usa limão, mel, é alho, né? É quando a coisa fica ruim, tem que tomar coisa ruim. Né? Quando tá bom a coisa, é churrasco, é Coca-Cola, só coisa boa, né? Agora, quando fica ruim, tem que tomar coisa ruim. Não vai sarar com coisa boa. Se você tomar Coca para sarar, você vai piorar. Né? Quando a pessoa fica ruim, ele não come nem churrasco. Ele não toma Coca, ele não toma refri, nem suco. É só coisa ruim, né? Cebola, alho, mel, limão. É aquele chá bem ruim. Só que você fica bom. Você toma aquele chá quente. Tem um chazinho também que a gente compra na farmácia, um chá de Vick. Aí você compra o chazinho daquele, acrescenta um pouco mais de limão, toma de noite e vai para debaixo da coberta. Né? Aí você não pode ficar tomando coisa gelada, refrigerado, açaí, sorvete, estando doente. Né? Aí você quer ficar mais doente. Você tem que tomar remédio para se curar e você tem que se resguardar. Amém? São Mateus 24, verso 24. Porque surgirão falsos cristos e falsos profetas, e farão tão grandes sinais e prodígios que, se possível fora, enganaria até os escolhidos. Poder assentar. Esse tempo eu preguei sobre a diferença, né? Ali no capítulo 3 de Malaquias, o último verso. Então o profeta Malaquias disse, então vereis a diferença entre o que serve a Deus e o que não serve. Na mensagem dos ungidos dos últimos dias, o irmão Brana é uma das tremendas mensagens para esses últimos dias que nós estamos vivendo, né? Mostrando os dois espíritos atuando. Aqueles dois espíritos que sempre atuaram na igreja, dois espíritos. Nós sabemos que essa batalha, ela não começou na terra, ela começou no céu. A grande batalha entre Deus, né, Miguel e Lúcifer, começou no céu. E ela termina na terra. Ela termina na terra. Você que lê a Bíblia, você vê que desde Gênesis até Apocalipse. Agora, o livro de Gênesis e o livro de Apocalipse são dois livros que Satanás não queria que existisse na Bíblia. A Bíblia foi escrita por 42 homens, 42 escritores. Eles estavam em lugares diferentes e todos escreveram a mesma coisa, no mesmo espírito. Então, os dois livros que o diabo mais odeia é o livro de Gênesis e o livro de Apocalipse. Porque Gênesis é o começo, é o princípio. Gênesis 3:15. Porém, inimizade entre ti e a serpente,
entre a tua semente e a sua semente. Tu lhes ferirá o calcanhar, mas ele, o prometido, Cristo, esmagará a tua cabeça. Aí quando você chega em Apocalipse, você vê o fim de Satanás. Os outros livros da Bíblia, os 64 livros, tirando Gênesis e Apocalipse, fica 64. Esse 64 não condena ele. Então, se tirar dois livros, Satanás não é condenado. Por isso a Bíblia é completa, 66 livros. E vê que nós, quando termina a história da humanidade, aqui no... O Amagedon já chega no fim. E depois vem Gog e Magog. Que é a ressurreição geral, a última batalha, depois do milênio. Então, quando ele chega aqui, é o fim. Então, Apocalipse mostra o seu fim. Você pode ver que ele odeia os dois livros. A ciência tenta eliminar o livro de Gênesis, dizendo que o homem, o mundo, o universo, não foi criado por Deus. Então eles dizem que apareceu aí. Você vê o diabo trabalhando na ciência, trabalhando dentro das faculdades. É, como hoje eles dizem, os grandes homens que pisaram nessa terra. Mas que mensagem eles deixaram? Uma mensagem para você descrer na palavra de Deus. Então, aqui ele tenta. Agora, quando chega em Apocalipse, que o Apocalipse quer dizer, tirando o véu, a revelação. Então, quando nós chegamos aqui na revelação, nós vemos que o homem se confunde. A igreja se confunde. Porque Apocalipse é um livro profético. É uma carta de amor que Deus enviou para sua esposa. Cheia de símbolo. Apocalipse é uma carta cheia de símbolo. Como a primeira escrita. A primeira escrita era uma escrita com símbolo. Não tinha letras, era símbolos. É, a escrita cuneiforme era com símbolos. E a coisa foi, assim, evoluindo, né? Então, quando ele chega aqui em Apocalipse, ele está condenado no lago de fogo. Aqui é o seu fim. Porque quando vem o profeta de Deus, o irmão Brana já diz, o inferno não é eterno. Então, quando ele prega que o inferno não é eterno, ele foi criado, ele tem um princípio, ele tem um fim. Então, aqui é o fim de Satanás. Porque Satanás ainda segue vivendo desde que ele foi expulso do céu. É, não é que ele não foi expulso do Éden, foi expulso do céu. Ele segue vivendo. Porque a única vida é a de Deus. Zoe, a vida de Deus. Só que essa vida que ele tem, essa vida tem um fim. Essa vida tem um fim. Quando chega no lago de fogo, terminou. Por isso ele odeia Gênesis e Apocalipse. Então ele vem trabalhando como Deus trabalha. Deus sempre trabalhou através do homem. E então Deus nunca mudou a sua maneira de trabalhar. Deus sempre trabalhou através do homem, desde o princípio. Então, Satanás também trabalha através do homem. Ele também trabalha. Os homens morrem, mas os espíritos não morrem. Então, ele sempre trabalhou através do homem. Desculpa.
Quando nós encontramos aqui no livro Os Ungidos dos Últimos Dias, o profeta disse, 65, Deus prometeu a Abraão que sua semente seria estrangeira em uma terra estranha por 400 anos, então ele atiraria com uma grande mão de força e poder, mostraria seus sinais e maravilha entre o povo com o qual eles habitavam. O tempo da promessa se aproximava. As pessoas tinham se esquecido dela. A promessa estava se aproximando, mas os filhos de Israel tinham se esquecido que Deus tinha feito uma promessa, que eles iriam ficar no Egito por 400 anos. Veja que eles esqueceram, já tinha passado 30 anos. Quando se passa 30 anos, eles clamam a Deus. Porque Deus ainda, aí Deus mexe com os egípcios para forçar, para apertar, para aumentar a aflição. Aumentar a aflição para que eles pudessem clamar. Porque eles tinham esquecido a promessa. Então, São Tiago nos fala que nós não podemos ser ouvintes esquecidos da palavra. O povo de Israel, quando estava na Babilônia, eles também esqueceram. Aí Deus trabalha através do profeta Daniel e leva Daniel para poder ler o profeta, a mensagem do profeta do dia. Daquele dia que foi Jeremias. Por isso ele disse aqui, no verso 15, quem lê, que entenda. Então Daniel começou a ler e começou a fazer as contas. Veja, Daniel trabalhava no palácio, era um dos presidentes, era o terceiro no reinado. Começou a fazer as contas e viu que o tempo já estava chegando, faltava 2 anos. Já tinha passado 68 anos que eles estavam no cativeiro. Os velhos já tinham morrido. Só que aquela juventude se tornou uma juventude materialista. E quando você se torna materialista, você se afasta do espiritual. E aquela juventude não leu mais os profetas. Iam só a congregação, ia só a sinagoga, ia só a igreja e cumpria com seus deveres. Nem o sacerdote, até o sacerdote tinha se esquecido que um profeta tinha profetizado que eles iam ficar 70 anos. Só que o profeta que profetizou foi o profeta que foi rejeitado, jogado numa cisterna, perseguido. Aí Deus levanta um profeta. Mas o profeta foi ler o que o outro profeta falou. E ele disse, meu Deus. E ele se colocou a orar. Que o tempo já estava acabado. Mesma coisa, Israel esqueceu das promessas do Egito. Quando eles clamaram, Deus enviou um profeta. Agora, quando Deus envia um profeta, agora, Israel saiu do Egito, atravessou o Mar Vermelho. Veja que o que aquele povo viu? Maravilhas. Viu o exército de Faraó sendo afogado no Mar Vermelho. Sendo afogado. Viu o corpo dos seus exastores nas praias, no outro dia, mortos, boiando, como comida para tubarões. Eles viram as pragas das trevas, mosca. Todas aquelas pragas, Israel presenciou os grandes milagres. E eles vieram caminhando. Por que Deus não levou eles direto para a Terra Prometida, que era uma semana só?
Eles teriam. Moisés disse para Faraó: nós vamos ter uma festa no deserto. A Deus vão oferecer sacrifício de 3 dias. Uma caminhada de 3 dias. Deus os levou pelo deserto. O povo tinha que ser testado. Chega aquele momento que você é testado. E Moisés, o profeta de Deus, o libertador, mas de repente aparece um outro profeta no deserto. Aparece um outro profeta que não tirou eles do Egito. Aparece um outro profeta que não foi o profeta que tirou eles do Egito. Aparece um outro profeta que não alimentou eles durante a caminhada. Já no finalzinho, Balaão era profeta, era ungido com o mesmo Espírito Santo de Moisés. Só que era falso. Porque Deus trata com um, não é com dois. Quando aparece o segundo, é falso. Mas Balaão tinha a mensagem quase que perfeita. Por isso nós vemos a escritura de Mateus 24, 24. Se possível, enganaria até os escolhidos. Sabia aproximar de Deus. Sabia como agradar a Deus. Era um homem de olhos abertos. Falava boca a boca com Deus. Ele levantou 7 altares, trouxe os animais limpos. Balaão, diz o profeta, foi o homem, o profeta que inspirou Datã, Coré e Abirão a se revoltarem e levantarem contra Moisés. Eu estou me baseando nos 65 a 72 dos ungidos dos últimos dias. Ele foi o profeta inspirador. Ele tinha uma mensagem eloquente. Moisés era gago. Você já pensou se ouviu um gago? Um fanho. Por isso Arão era a sua boca. Era o seu profeta. Tinha que ter um Arão. Não que Arão era o mensageiro do dia. Não. Mas, Senhor, não sei falar. Não, mas Arão está vindo ao teu encontro. Ele será o teu profeta. Ele será a tua boca. Tu vai dizer as palavras e ele vai falar. É como João hoje, ele come o livrinho. Ele comeu. Ele comeu. E profetizou outra vez. Hoje nós comemos e profetizamos. Porque a voz está na esposa. Mas surgiu outro profeta. Mas tinha uma diferença entre os dois. Você tem que conhecer a diferença. Qual era a diferença entre Balaão e Moisés? Unção? Não. A unção era a mesma. Pregação? Pregava com mais eloquência do que Moisés. Talvez tinha o seu PhD, DDD. Porque ele era o profeta do rei Balaque. Era um profeta que recebia muito dinheiro. Profeta de grandes catedrais. Balaque ofereceu muito dinheiro. Balaque enviou príncipes de honra para trazer Balaão, para amaldiçoar a Israel. Mas Balaão disse que ele não podia amaldiçoar o que Deus tinha abençoado. Como? Ele veio para amaldiçoar? Balaque disse: amaldiçoa esse povo. Balaque era filho de Ló.
Balaão também era filho de Ló. Era um primo de Abraão. Era um parente. Ele não podia amaldiçoar. Qual é a diferença de um para com o outro? Você já pensou você ali no deserto? Assistindo um culto de Moisés? Que tinha que ter o Arão para poder transmitir? Tinha dificuldade para transmitir? Era o profeta, era o chamado. Você vai num culto de Balaão? Precisava de um Arão. Sabia colocar muito bem as palavras, não era como nós. Era um homem de sinais, de prodígios. Veja, os dois espíritos novamente. No deserto. O Espírito Santo e o Espírito do erro. Ungidos. Coré se encantou com a pregação. Porque ele estava buscando. Ele se encantou com a pregação de Balaão. Com o ministério de Balaão. A diferença era o ensinamento. Não era a profecia. Porque o profeta disse aqui que há muitas coisas que Balaão profetizou que ainda se cumpre hoje. E Balaão era perdido, era falso. E muitas coisas se cumprem hoje. Você vai lá no livro de Números e leia. Mas Deus nunca esqueceu de Balaão. Porque ele ensinou Balaque como colocar tropeço para que os filhos de Israel tropeçassem. Os filhos de Israel tinham uma promessa. Estava sendo guiado pela coluna de fogo, pela nuvem durante o dia, a coluna de fogo à noite. Deus o alimentava com o pão dos anjos. Quando foram picados pela serpente, foram curados. Moisés levantou a serpente de metal e eles olhavam para a serpente e era curado. Eles tinham promessa. Os moabitas não tinham promessa. Balaão tinha pregação, mas não tinha promessa. Ele não era o mensageiro do dia, da hora. Deus não estava contra a sua profecia. Estava correta. Mas sim seu ensinamento. Ele levou milhares de israelitas à morte, ao desvio. Trouxe o alvoroço, a confusão doutrinária no arraial. O que você tem que ver hoje é o ensinamento. Não é a profecia. Não é os milagres. Não é a grande multidão. É o ensinamento. Jesus, quando ele estava trazendo o ministério da sua primeira e segunda etapa, o povo lhe aplaudia. Ele esvaziou as igrejas. Mas quando ele trouxe o ensinamento, a profecia e o ensinamento, porque a profecia e o ensinamento têm que estar correto. Profecia correta, ensinamento falso. Como as igrejas denominacionais, profecias, Deus falando e batizando no nome do Pai, Filho e Espírito Santo. Deus falando e eles consagrando mulheres pregadoras. Profecias corretas, ensinamentos falsos. Deus não esqueceu de Balaão. Deus não esqueceu do seu ensinamento. Porque os magos vieram do Oriente seguindo uma estrela, porque eles
tinha conhecimento da profecia de Balaão, a estrela de Jacó? Foi ele que tinha falado aquilo. E hoje nós sabemos que a profecia de Balaão estava correta, mas o ensinamento estava errado. Que está levando as pessoas hoje ao desvio, à perdição, é o ensinamento. Não é a profecia, o grande homem. A terra está cheia de grandes homens. Homens que levantam a mão, as pessoas caem. Que ora, as pessoas são curadas. Na América tem um homem, não sei se ele é vivo ainda, ele, depois que o irmão Branham morreu, ele fez uma igreja para mil assentos, cada um comprou seu assento. É uma das grandes igrejas no Arizona. Pelo que me falaram, eu tenho um livro dele. Você entrava ali e ele sabia de onde você vinha. O nome dele é Neil. Ele sabia de onde você vinha, qual era o seu problema. Tirava uma foto na igreja dele, era cheio de coluna de fogo, cheio de coisas sobrenaturais. Só que o ensinamento estava errado. Ele tem trazido um ensinamento além do irmão Brana. Irmão Brana é o último mensageiro. João é o ajudante do irmão Brana. João é o ajudante do profeta. João é aquele que Deus levantou para falar aquilo que Brana foi proibido de falar. Branham sabia, porque ele comeu o livrinho, mas ele foi proibido de reprofetizar. E ele desejava muito esse dia, mas não era para ele. Deus tinha que manifestar novamente em simplicidade, através de um homem, para nos esclarecer os selos, os trovões do novo nome. Tinha que ser um homem com ministério profético. João é apóstolo e profeta. Com Jesus ele foi apóstolo. Ele não era profeta. Jesus era o profeta. Deus profeta. Porque quando João sai de cena, entra Jesus. João não operou nenhum milagre, diz o profeta. João foi o precursor e era profeta. Era vidente. Mas cada um vem operando um ministério diferente. Jonas, sabemos que o ministério dele foi só para ir a Nínive e profetizar contra eles, e depois ele se desgostou e Deus levou ele. Cada um teve um ministério. Eu tenho meu ministério. Trazer a mensagem para vocês aqui. Às vezes vão em outros lugares. Pastor Osmar tem um ministério mundial. Não é um ministério local, é mundial. A África não escutou o Cordeiro saiu do trono através de mim, não. Foi através dele, porque Deus não trabalha com dois. Esses irmãos que você vê na internet hoje, eles ouviram o CD. Eles ouviram através do YouTube, através do site, eles baixaram as pregações. Agora, o pastor Osmar, ele não é o profeta como o irmão Brana, que conhecia o segredo dos corações, ressuscitava os mortos. Agora, o irmão Brana tinha um ministério de ressuscitar morto, curar enfermo. Mas o ministério de curar enfermo,
já existia antes do irmão Branham. Já tinha pregadores que pregavam a cura divina. Porque a cura divina, com aquele dom que o irmão Branham tinha, era para chamar a atenção das pessoas, para que eles ouvissem a mensagem. O ministério profético, ele deu uns para profetas, plural, no ministério quíntuplo. Hoje é para profetizar outra vez. Deus nunca deixou de curar. A cura vem desde lá do Antigo Testamento. Naamã foi curado, o filho da viúva foi ressuscitado. Ezequias foi curado. E vemos os milagres através das eras, no ministério do irmão Branham, os milagres nas denominações. Mas a mensagem de rapto não está nas denominações. Nós temos a maior mensagem, que é a mensagem de fé de rapto. A maior mensagem, que é a mensagem de fé de rapto. Vocês estão felizes? Amém, Jesus. O irmão Branham, ele disse que, 68, Balaão ungido com o mesmo espírito que estava sobre Moisés, qual era a diferença? O ensinamento de Moisés era perfeito. A Bíblia diz aqui, em 2 Pedro, que foi o ensinamento de Balaão, que Israel recebeu, que Deus nunca perdoou. Pecado imperdoável. Então, temos que cuidar com o ensinamento, né? É um pecado imperdoável. Você já esteve viajando e alguém diz, ah, você pede uma informação, e diz, não, é por aqui. E não é, você tem que voltar tudo de volta. Se você tem gasolina só para chegar lá. A má informação, a mensagem errada. Houve um país na África, as guerras, né? As revoluções, as guerras civis que houve na África, mas uma delas, onde morreu milhares de pessoas, eu não lembro bem o país, foi uma mensagem de um jornalista, um repórter. Ele deu uma informação errada. E aquele exército, aquele governo, atacou aquela tribo e dizimou toda a tribo. E a tribo não tinha nada a ver. Não era aquela tribo. Foi somente uma má informação, uma mensagem errada. O ensinamento de Balaão levou milhares à morte. A terra engolia eles vivos. O irmão Branham disse que ensinar é como andar em cima de gelo fino. Primeiro você tem que ver o peso que você tem. Porque você está no meio de um lago. Um lago profundo e uma capinha de gelo. Então ensinar é como andar em cima de gelo fino. Temos que cuidar o que nós estamos ensinando. Por isso a mensagem de Apocalipse 10, 8 a 11... A mensagem que veio para nós no ano 2000, que é a mensagem de Branham, mas que nós não tínhamos conhecimento dessa parte. É como uma moeda, tem dois lados. Nós não tínhamos conhecimento desse outro lado. Ela veio para nos corrigir. Porque nós fomos ensinados errado. O Brasil, o mundo foi ensinado errado depois da morte do irmão Branham. Até um novo nome foi ensinado errado na Índia. Foi ensinado errado no Congo. Foi ensinado errado. E aí veio para Porto Rico, foi ensinado errado. Aí depois Deus, na simplicidade, vem corrigindo tudo. Porque o ensinamento falso é um pecado imperdoável.
não tem volta. É como tomar veneno. O doutor disse, não tem volta, filho. Não tem mais, não tem como. Não tem como te salvar. Alguém não disse para você que era veneno? Falou. Por que você tomou? Porque eu não dei ouvido a ele. Podíamos falar mais um pouco, mas... Nenhum deles se salvou. Embora ele tivesse saído sobre as bênçãos de Deus e visto a mão de Deus movendo através desse profeta poderoso, e a tinham visto exatamente vindicada por Deus, e por quê? Um outro profeta entrou com um ensinamento contrário e disputou com Moisés e tentou mostrar ao povo que Moisés estava errado. E Datã, Coré e muitos deles concordaram com ele e ensinaram os filhos de Israel. Olha a inspiração. Teve que ter um outro profeta, um outro pregador, para inspirar Datã, Coré e Abirão. Então Israel cometeu fornicações. Que Deus tenha misericórdia e nos ajude a cada dia a corrigir. Você sabe como corrige? Todos os dias leia a sua Bíblia. Leia a mensagem. Ouve a mensagem. Nós temos mensagem em abundância. Eu lembro quando eu comecei na mensagem, não tinha abundância. Tínhamos que pedir, correr atrás, fazer xerox. Hoje não precisa fazer xerox. Nós temos em abundância. Deus assim te abençoe. Vamos orar pelos nossos irmãos que estão através da internet. A gente não conseguiu colocar todos os seus nomes aqui, mas você que está em casa, nesta hora, acompanhando-nos, apenas fecha seus olhos, coloca sua necessidade diante de Deus. Se a pessoa doente está do seu lado, coloque sua mão sobre essa pessoa. Se é a sua filha, coloque sua mão sobre ela, se é seu marido, se é sua mulher. Né? Coloque a mão sobre essa pessoa que nós vamos orar. Também aqui nós vamos orar pela Rejane, né? E a família dela, que estão ali em Santa Catarina, a irmã Juliana Porto Chaves, ali na Vila Elza, a irmã Ana Júlia Lemes Campos, o irmão Telmo, e todo o pessoal aí no Monte Bonito, a irmã Jaque Peixoto, sua família, irmão João Marcos, Brana em Canoas, irmã Filomena Moura em Minas Gerais, enfim, todos vocês, Pai Celestial, Deus Todo-Poderoso, eu peço a tua bênção, a cura, a libertação para os teus filhos e aqueles que têm suas mãos uns sobre os outros, o Senhor conhece a necessidade, eu repreendo a enfermidade, eu ordeno que todo demônio de perturbação, todo o demônio de depressão saia dessa pessoa agora, deste irmão, desta irmã, em nome do Senhor Jesus Cristo, que eles recebam a cura e a libertação para a glória de Deus. Amém. Seja abençoado, meu irmão, seja abençoada, minha irmã, em nome do Senhor Jesus. Amém. Vamos ouvir mais um hino e logo vamos para casa. A dor de procurar e não achar uma saída, e esperar e ver a vida destruída. O desespero toma conta do coração. A dor de se clamar a petição
não respondida. E esperar e ver a vida destruída. E concluir que não existe mais o que fazer. Mas ele vem aí e vem pra decidir se o teu caso está perdido. Ele faz o impossível, pois ele tem poder. Ele te faz vencer. Sim, ele é o teu amigo. O seu nome é Jesus Cristo. Sim, foi ele quem apareceu depois de 4 dias que Lázaro morreu. Naquela tumba fria já não existia uma esperança, uma solução. Sim, foi ele mesmo quem falou que ele é a vida e a ressurreição. Quando ele disse: Lázaro, sai para fora, ele surpreendeu aquela multidão. Ele vai além da medicina. Quando ele estende a sua mão, quando já não tem saída, quando já se perde a vida, ele ainda tem a solução. Sim, foi ele quem apareceu depois de 4 dias que Lázaro morreu. Naquela tumba fria já não existia uma esperança, uma solução. Sim, foi ele mesmo quem falou que ele é a vida e a ressurreição. Quando ele disse: Lázaro, sai para fora, ele surpreendeu aquela multidão. Ele vai além da medicina. Ele vai além da medicina. Quando ele estende a sua mão, quando já não tem saída, quando já se perde a vida, ele ainda tem a solução. Ele ainda tem a solução. Deus abençoe, irmão Marcelo do MIT. Os irmãos, uma hora estão te esperando vir aqui no Eval, né? Está nos acompanhando aí de Porto Alegre. Deus abençoe, irmão Marcelo. Irmão Marcelo é da TV Agrotu, né? Nova TV Agrotu, jornalista. É desse ministério aqui, nosso, né? Deus abençoe, irmão Marcelo. Deus abençoe a todos vocês, em nome do Senhor Jesus. Deus abençoe. Vamos ficar de pé? Amanhã estamos em Sapucaia, mais uma transmissão, mais um culto. Vocês que estão nos assistindo, moram aí por perto, façam uma forçada, se não puder. Assista através do YouTube, do Facebook. Nós aqui, por enquanto, estamos transmitindo só através do Face. E é só através do Face. A internet, eu acho que ainda é fraca para tentar transmitir no YouTube. O YouTube exige muito, né? Mas Deus abençoe. Irmão Marcelo, uma hora vem aí, né? Nos dá uma mãozinha, né? Que ele está sempre transmitindo, sempre fazendo jornalismo. Deus abençoe ele, em nome do Senhor Jesus. Pai Celestial, nós te agradecemos por tudo, por essa reunião, por esse companheirismo. Abençoa teus filhos, ó Pai, tuas filhas, tu conhece o coração de cada um. Perdoa os nossos pecados, nossas faltas e falhas. Senhor Deus, como diz o teu profeta, ninguém sai a mesma pessoa de um culto. Senhor Deus,
conceda aos teus filhos o que eles têm vindo buscar aqui, que eles já receberam em nome do Senhor Jesus. Amém. Deus abençoe os irmãos, em nome do Senhor Jesus. Deus abençoe nossa irmã Adriele ali, né? Deus abençoe ela.